Charles. Any luck finding our mystery woman? Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington. Well, then that's where we'll begin our search. I'll meet you there. Fala aí galera, beleza? Voltamos então com o nosso detonado de Assassin's Creed 3 e vamos em busca então do Travecão, brincadeira, da nossa mulher misteriosa índia lá, né? O Reitan aqui tá atrás dela e sei não, hein? Porque curtiu mesmo a pele morena dela, na verdade pele vermelha, né? E vamos em busca então daquela exclamação lá pra começar a nossa busca por ela. E vamos correr. Opa, galera, no meio aqui achei um lugarzinho que tem um tesouro. Achei que seria legal mostrar aqui. Vamos ver o que que dá isso aqui, nunca tinha achado. Opa, entra aí, bagaça. Será que agora vai depois de um ano aqui tentando? Meu Deus. Meu Jesus, não foi. Caraca, isso aqui é foda, hein? Aê, consegui, galera. Meu Deus do céu. Isso aqui dá uma travaninha, hein? Tem que ser bem de boa, bem devagarzinho, na paciência mesmo. Senão não vai, hein? Tá louco. Mas isso aí, conseguimos pelo menos 1.250 de dinheiros. Nossa, onde que eu tô indo, velho? Nossa, onde o cavalo tá, cara? Peguei um cavalinho lá pra gente ir pro objetivo. E vamos voltar lá então. E vejo vocês lá, beleza? Aí pessoal, chegamos então na fronteira aqui. Quer dizer, tá perguntando se queremos viajar pra fronteira, né? Fronteira onde ficam a tribo lá dos Mohawks. Ficam por essa região. E é o que vamos procurar, né? Vamos procurar aquela mulher que faz parte da tribo. Vamos ver se a gente consegue achar. Agora vamos andar de cavalinho. Opa. Mas o que é esse B, mano? Ah, tá, é pra voltar, né? Vamos fazer uma viagem de cavalinho, então? Aqui pra vocês verem um pouquinho da ambientação desse novo lugar, né? Que agora vai ser mais floresta e tal. Vamos lá. It's my horse. My horse is amazing. Toda vez que eu pegar o cavalo aqui, pelo jeito essa música vai aparecer na minha cabeça. Será que dá pra gente cortar caminho por aqui? Porque na verdade eu passei já essas partes aqui, mas como eu tô jogando e falando no Skype ao mesmo tempo com a galera lá, malzona, eu nem tô prestando atenção no jogo direito, falar a verdade, no enredo principalmente. Então é como se eu estivesse jogando só meio que pela primeira vez, assim. Só que já sabendo mais ou menos assim, o que tem que fazer, né? Vamos, cavalinho. Como eu não tava nem prestando atenção, eu fui pela estradinha mesmo, de boa. Mas aqui eu quero economizar tempo, mas acho que vou seguir por aqui. Esses guaxininhos virados no girai aí, o que eles querem? Ixi, tá cheio de vilarejo por aqui. Soldado aqui não falta, hein? Caraca, acho que tem mais soldado no jogo do que habitante, não é possível. Ih, caramba, um lago aqui. Cavalinho não gosta de tomar banho, então vamos dar a volta. Aê, chegamos. Opa, já quase montei no cavalo dele. Então vamos começar a nossa nova missão, galera. Bora lá. Os caras com medinho de um frio desse. Mas vamos lá. I am afraid I have some bad news, sir. Oh. Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off to no avail.
No doubt he's still angry about losing Pitcairn. Say nothing of the shaming we gave him. Do as he asks. In the meantime, I'll work on having you released. I'm sorry for the trouble. Not your fault. Né, Charles só me dá problema, tá louco. Bora logo, Charles, procurar essa mulher. Faz tempo que eu não pego ninguém, sabe como que é, né? Ficar na seca não dá também. We're too late. Fire's only just been snuffed. It's now recently disturbed. She's close. Bollocks. These tracks are fresh. It must be hers. Vixe, os cavalos foram embora. Com medo, acho que é o abominável homem das neves. Deve estar por aqui perto, hein? Caraca. Ô, louco, ó o lobo ali, velho. Lobo machuca, hein? Esse lobo dá trabalho, cara. Minha nossa. Vamos seguir, cara, que a mulher fez um rastro em tanto aqui, né? E olha o jeito que ela andou, tudo numa parte inclinada, nada a ver aqui. Isso aqui, tipo, deixou... Só faltou colocar umas placas aqui, né, indicando o caminho, assim, com brilho e tudo mais, né? Tá louco. Opa! Olha ela aqui, ó. Pô, esse Charles também eu vou te contar, viu? Nossa, a dublagem do jogo tá muito da hora, cara. Tipo, ele sentindo o peso do personagem, né, pra fazer a dublagem, muito foda isso. E aí, lá vem esses cachorros vira-lata. Tadinho do lobinho. Vem, lobinho, vem. Vem, vem, vem. Tô preparado. Ah, não. Ferrou. Ah, meu Deus. Desculpa, lobinho. Desculpa, lobinho. Droga, dessa vez não consegui ficar com mais de 50% do life. Que desgraça, hein? Então chega aí, vamos lá. Toma, safado. O que você achou dessa, hein? Nossa, cara, ele comeu o lobo, ó. Boca cheia de sangue ali. Caraca, que fominha. Vamos ter que achar a mulher misteriosa. Ixi, parece que o lobinho tava bulinando alguma coisa ali. Toma, safado. O que você tava vendo aqui? Nossa, tem uns ossos aqui. Credo. Será que ela tá pro mesmo lugar da outra vez? Acho que não, hein? Opa, uns rastros aqui, é isso? Né, do coelhinho da Páscoa ali. Deixa agora, hein? Subir nessa árvore. Caramba, eu tenho certa dificuldade pra subir aqui. Haha, safadinha. Acho que pode se esconder de mim, então.
Ai, caramba, subiu ali. Aí. Ah, você acha que machucou um pouco a perna dele. Are you touched in the head? Me, Haytham. I come in peace. Why are you speaking so slow? Sorry. What do you want? Well, your name, for one. I'm Gadzidzio. Pleased to meet you. God's day. Just call me Zio. Dio. Zio. Dio. Now tell me why it is you're here. Where did you get this? From an old friend. I've only seen such markings in one other place. Where? Well, it is forbidden for me to speak of it. I saved your people. Does this mean nothing to you? Look, I am not the enemy. Close to here, there is a hill. Meet me there, and we'll see if you speak the truth. Por que que você está falando assim tão lento, seu mané? Você é besta? Acho que o Haytham vai dar uns pega aí no traveco. Olha lá, Ronaldo, hein? Opa, essa tava um pouco alto pra fazer isso, mas tudo bem. Importante que ele sobrevive mesmo. I don't trust you. E nem eu, você. É, isso aí, cara. Puxa, que esse cara tá fazendo? It will not happen. So you say. So I know. Yet? I remain. Wait here. A Mohawkman is likely to raise suspicions, if not muskets. This is hardly the first time I've been amongst your people. I can handle myself. I hope so. Chupa essa, Rita. Opa, vamos lá ouvir fofoca agora do povo, né? Fingir que eu vou pedir um leite aqui, desnatado. Expedition. Nome da hora, hein? Acho que eu vou fazer um canal chamado Expedition Games. Agora temos que ouvir mais uma conversinha marota aqui, né? Que a gente é curioso pra caramba. Opa, tô de boa aqui, champs. Bom, acabou nossa hora de curiar. Agora vamos sair fora. Opa, nossa, pensei que eles iam desconfiar de mim agora. Oi. Where are you going, Cully? Pá? Me? No, the other cock, Robin. Well, I was leaving. Oh, and now? Well, now, I'm going to feed you your teeth. And you were worried I was going to be the problem? Eu vou te arranjar uns dentes, seu banguelo. Toma, maldito.
O que você acha disso, hein? Opa, você também aqui quer umas porradas? Então toma aqui, ó, MMA na veia. Aprendi esse golpe com o Steven Seagal também, velho. Toma, toma. Quem mais quer porradinha? Você quer? Toma aí. Opa, você quer querer me acertar? Então que isso? Toma aí, ó. Gosta disso aqui, ó. Vem, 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 vem pra cima, vem. Esse chapéuzinho do Chico Bento aí, ó. Que eu tenho pra você. Opa, caramba, aí já tá covadinho, hein? Toma aí, ó. Não posso ver aqui por causa da coluna, hein? Não vale. Toma, chute na canela e chute na cabeça agora. Toma, soco na cara. Soco na cara, cabeçada no nariz e chute no pênis. Isso aí. Caraca, essa garrafa é do tamanho dele, velho. Nossa, vocês viram aí, cara? O tampou todo a ferida dele, ainda de quebra, limpou o sangue e tudo mais ainda. Caraca, muito foda esse bebida com paninho, velho. Bom, galera, mas é isso aí. Mais uma missão completada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueçam de se inscrever no canal, clicar em like favorito para ajudar na divulgação. Beleza, galerinha? Até mais. Fui!